Aí, pessoal, pra quem tem Tiger 1200 aí, ó, barulhinho no motor. Geralmente o pessoal aí, a galera vai no YouTube aí, as pessoas falam que tem o probleminha crônico do alternador, do tensor, da corrente de comando. Nessa aqui foi diferente. Nessa aqui foi as duas válvulas aqui em cima, ó, os parafusos completamente soltos, quase caindo. Mexi aqui, barulho, bastante barulho, tá? Então, antes de levar numa oficina aí e condenar o motor da moto, tem que desmontar e fazer uma revisãozinha.